Olá pessoal, se sinta abraçado pelo canal Luiz e o Meu Sertão, pessoal. Hoje, pessoal, eu vou pegar ali a lenha, né? Ali do outro lado, ó, onde o rapaz está trabalhando. Vou pegar a lenha da fogueira lá, pessoal. Aí já vou colocando nos bezerros, né? Pra trazer pra ali, ó. Poderia carregar nas costas, só que como é perto, mas quanto mais colocar, né? Melhor os bezerros ficam, né? E aí, Belinha aí, beleza? Bora, Belinha. Vem bonito, vem. Vem bonito, vem bonito, vem bonito. Vem bonito, vem bonito, vem bonito, vem bonito. Monta, Bela. Bora. Vem bonito. Vou carregar a lenha da fogueira, pessoal. Né? Perfeito. Bora. Aí Belinha vai ficar na frente, enquanto eu vou embalando a lenha. Vem bonito. É, não. É dessa forma aí, viu? Bora, vem. Vem bonito. Vem bonito. Bora, rola bonito. Bora. Eu vou carregar aqui, ó. Ele tá colocando as estacas tudo aqui. Eu já vou carregando. Deixa vir devagar, Bela. Né? Dessa forma, viu? Vou dar um pause aqui. Já já eu volto com vocês. Beleza? É bem feito, vem. É bem feito. Aí. Ruma, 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 bem feito, ruma. Aí, pessoal, tô carregando a... É porque só eu e Belinha aí é pra filmar, gravar e carregar e fica meio ruim. Mas os bezerros aí, como é que estão? Belinha é quem ficou na frente aí, ó. Mas eles não saem não, viu? Tão top demais. Vou chamar eles aqui pra trás, Belinha. Bora daí! E aí? Bora! Devagar, vou deixar eu vir devagar. Carregando a lenha da fogueira aí, ó. De São João. Aí. Aí, bota aí em cima, Belinha. A coisa lá. Pode deixar, Dina, ela pega maneirinho. Pois é, pessoal. Estamos por aqui, viu? Os bezerros estão ficando top demais, graças a Deus. Aí. Bora. É bonito, é bem feito. Aí, ó. Carregando a lenha da fogueira aqui, pertinho de casa, ó. Meu vizinho me deu essa lenha aí. É mesmo? Não, era isso que eu tava pensando, Dina. Eu digo, não, eu vou carregar nas costas não. Tem uns bezerros, eu vou carregar neles. Bora. Tem mais aí não, né? Tem aqui, né? E... Ou tu vai precisar desses pedaços? Hã? Depois eu boto uma lenha mais. Vou dar um pauzinho aqui, daqui a pouco eu volto novamente. Bota mais. Aí, pessoal. É carregando aqui com uma mão só e filmando pra vocês, né? Espero que vocês gostem do conteúdo, né? Aí a carradinha já ficando legal aí pros bezerros. Carradinha de lenha aí pra fazer a nossa fogueira. O São João tá se aproximando, né? Aí tem que... Né, Belinha? É. Forte abraço para todos, né? É. Que é inscrito no canal. Se inscreve no canal e deixa o like. Aí, pessoal. Desse jeito, viu? Aí, pessoal. Carradinha boa, viu? Top de linha. Né? Esse amigo Dina aí batendo o grampo aí na seca. E vamos lá, viu? Vamos levar lá pra casa pra descarregar e pegar mais, viu? Bora, vem bonito. Perfeito. Pode deixar vir devagar, Bela. Bora. Vem amarra atrás. Vem bem feito. Vem bem feito. Isso. Aí, ó. Daqui a pouco nós pega. O piseiro tá top de linha, viu, pessoal? Bora. Vem bem feito. Vem bonito. Bora. Vem bonito. Bem feito. Bora. Vem bem feito. Bem feito. Ó. Bonito, vem. Vem bem feito, vem. Vem bem feito. Bonito.
Aí, pessoal. Coisa maravilhosa, viu? Bora! É porque com a mão só pra gravar o vídeo não vai ficar tão de qualidade não, mas é assim mesmo. É bem feito! Bem bonito! Bem feito, vem! Bem bonito! Bem bonito! Bora! Aí, aí! Fique pra cá, Belinha! Aí, aí! Ruma, bem feito! Ruma! Ruma! E fica só aqui. Aí, Belinha fica aqui. E eu vou descarregar agora, hein? Aí, ó, carregando a lenha da fogueira, pessoal. Vou dar um forte abraço aí pra todos que é inscrito aí no canal. Aí, os estão ficando assim, ó. Eita, esse pesou, tem que pegar com as duas mãos. Deus abençoe cada um de vocês, né? Tamo junto aí, viu, pessoal? É, mansinho, né? Pois é, pessoal, o vídeo já tá chegando a... Já chegou a 6 minutos, quase 7. Vou finalizar por aqui, beleza? Espero que vocês gostem aí, ó. Carregando a lenha da fogueira do São João, né? Para o mês, se Deus quiser. E é isso aí, beleza? Espero que vocês gostem aí, pessoal. Compartilhe o vídeo, se inscreva no canal. Luiz do Meu Sertão aqui. Beleza? Valeu, pessoal. Até a próxima, se Deus quiser. Vou carregar mais, né? Valeu, valeu.